convidado de hoje, bicho é bom, começou na rádio, aí um dia, um programa bom, falou assim, vem cá, se vira nos 30, aí o pessoal descobriu ele, aí não tem jeito. Cabra bom, faz direito, vem pra lá na televisão. Com a gente, Pedro Manso. Grande Rogério. Obrigado por você ter vindo ao nosso programa. Prazer todo mesmo. É o seguinte, ó, como eu sempre falo, antes de começar o programa, a gente bate um papo com o convidado, então senta aí, porque... É do bem, como eu sempre penso, eu só trago gente do bem aqui, tá bom? Obrigado. Pessoal que não é do bem, não vai pra essa emissora não, vai pra cima ou pra baixo, mas aqui não fica não. É do bem, divertidíssimo e de papo muito bom, vai agregar obrigado. Na vida da gente. Então, Pedrão, muito obrigado agora. Isso é um programa de culinária, né, Pedro? Pois é, não, eu sou profissional na cozinha. Ah, é? Minha mãe me ensinou a cozinhar ovo, entendeu? E hoje eu sou um profissional, entendeu? Ovo é comigo mesmo, né? Olha, Pedro, fala pro pessoal em casa, o que nós vamos fazer aqui? Rapaz, nós vamos fazer aqui um salmão, entendeu? Com pimenta ao molho de raiz forte, entendeu? Vai ficar no capricho. Ô, Pedro, é o seguinte, nós temos que começar a cozinhar, mas já vamos cozinhando e vamos bater um papo. Pode ser, não? Pode ser. A primeira coisa que eu quero te perguntar é o seguinte, já aconteceu de algum dessas pessoas que você imita, tipo o Maguila, ficar invocado e falar assim, ô... Tu tá sacaneando comigo, eu vou te pegar na rua, não? Não, nunca aconteceu, não. Mas se acontecer, a gente corre atrás, né? É, concorre. Mas correr como? Com um bucho desse tamanho aqui, não tem jeito de correr. Sabe o que eu te falei isso, Pedrão? Outro dia eu vi você... Tem que fazer a comida aqui, Pedro. Ah, é, vamos verdade. Fazer. Né? Vamos botar lá. Azeite. O azeite, né? É. Bem pouquinho, né? Não precisa colocar muito. Né? Deixa eu ver aqui, ó. Por que não pode colocar muito, não? Porque senão ele vai fritar, né? E o salmão não pode ser muito frito, tá bom? Vou trazer uma hora pra fazer o salmão pra cá. É. Entendeu? Ele já tá com sal, só a gosto, não tá limpo, né? Já lavei, né? Uma pitadinha, né? Dos dois lados, vamos virar. Uma pitadinha de pimenta. Eu vou virar com a mão mesmo, pimenta. Pode pimenta ficar do cegado, reino, né? Pode ficar sossegado. Opa! Pimenta do reino pimenta preta. Pimenta do reino preta. Né? Olha pode aqui. Pode ficar sossegado. Agora vamos colocar, né? O salmão. Já aqueceu, com a gordura quente. Já com a gordura quente, não é verdade? Exatamente. Isso. Tá. E depois dá uma viradinha. Deixa eu só lavar minha vai mão lá, aqui. Vai lá, Pedro. Agora, Pedro, eu vou falar um negócio pra você. Ele põe um punhadinho de pimenta, vai lá dar uma lavadinha de mão. Põe um punhadinho de pimenta. Já mania. Ô, Pedro, tá, isso tá muito fresco, vai. Pedro. Não, porque vai que a gente esquece e coloca a mão no olho. Pimenta no olho dos outros é fresco, né? No nosso não. Eu vou lavar mais um pouquinho. Vai lá, lava de novo aí, vai. Faz o seguinte, Pedro. Vem como Galvão Bueno. Como Galvão Bueno? Galvão Bueno, porque o Galvão Bueno, ele, na minha opinião, um dos maiores narradores esportivos, né? Só que o Galvão Bueno, ele faz o seguinte: tem aquela dele. Ele quer narrar, quer comentar e às vezes entrar na pista também. E assim aconteceu com o Rubinho, vamos ver. Bem, amigos da Rede Record, estamos ao vivo direto de Interlagos, São Paulo. Aí o Rubinho. Você que chegou agora, você que ligou sua televisão neste exato momento, Rubinho está em primeiro, Schumacher está em segundo, mas não tem a mínima chance de encostar no brasileiro Rubinho, porque o Rubinho vem fazendo uma corrida excepcional. O Rubinho vem fazendo uma corrida para entrar para a história do automobilismo da Fórmula 1. E ainda vem ele. Estamos na volta. Faltam poucos metros. Aí lá vem Rubinho, lá vem o sucessor de Senna, de Nelson Piquet, de Fittipaldi. Lá vem Rubinho, Rubens. O Rubinho parou. Parou, Rubinho. Gente, já fizemos o salmão. A cada minuto a gente vai colocando um item aí pra fazer o molho. O molho, né? O molho de... Aqui, raízes fortes, pimenta com raízes fortes, tá certo? Marcelo Rezende, ponha no liquidificador a salsinha. Muito boa tarde. Rogério, é um prato sensacional. Raciocine comigo. Mas antes você vai ver. Daqui a pouquinho, aqui nesse programa, um homem gago foi internado em estado grave com uma forte torção na língua. E a polícia suspeita de que esse homem passou mal quando foi forçado a dizer o nome da cidade onde ele morava. Itaquaquecetuba. Isso é uma barbaridade, né, ô? É um absurdo.
É um absurdo. Depois falam que eu sou nervoso, pô. Eu não tô nervoso não, pô. Léo, um absurdo. Depois vem dizer que a capital dos marginais é o Rio de Janeiro. Que Rio de Janeiro coisa nenhuma, pô. Léo, a capital dos marginais, né, ó. É São Paulo. É Marginal Pinheiro, Marginal Tietê, né, ó. Muito boa tarde. O Datena falou e agora nós vamos fazer o tal molho. A salsinha. Põe toda ela, põe toda ela. Vou botar toda ela? Põe, então põe, vamos lá. Põe. Raciocine comigo. Coloquei a salsinha. Agora... Neste exato momento, agora eu vou colocar o leite. Não, não, vem pra não. cá, vem pra cá. O leite vem pra não cá. Eu vou lavar minha mão. Lava sua mão. Vou lavar minha lava mão. Sua mão. Põe o Cid Moreira, põe o leite. Hoje é sábado, está começando o Domingo Espetacular. É fantástico, é espetacular. Vamos agora aqui colocar o creme de leite fresco. Aí, uau! Veja, não é o Mr. M, mas ele faz mágica. Uau! Diga o seguinte. Você vai ver daqui a pouco, com exclusividade, aqui na sua revista eletrônica semanal de hoje, Rogério. Deputados são flagrados fazendo coisas que nem o PC faria. Isso é um papo! Bem, aí nós batemos, porque a gente bate no intervalo, pessoal, senão faz um barulho. Faz um barulho, né? Então a gente agora vai mostrar o seguinte, ó, tá prontinho, ó. Pega um punhadinho, aqui ó, um punhadinho do creme e coloca aqui ó. Em cima do salmão. Eu vou falar, gente, o aroma é fantástico, né? É fantástico. É, não é, Pedro? É espetacular, né? É, né? É espetacular. É. Agora, Pedro, fala em espetacular, essa espumante que a gente vai tomar aqui. Fecha gundo, passa, né? Já tá de zóio mesmo, né? Já tá de zóio mesmo. O bebo tava andando com a garrafa de cachaça no bolso, né? O bebo do interior usa muito de colocar aquelas garrafinhas de cachaça no bolso. Aí ele tá andando, deu uma tupada, caiu em cima de uma pedra, aí molhou tudo, né? Ele ficou desesperado, né? E falou, ai meu Deus. Tudo molhado, tomara que seja sangue. Tomara que seja sangue. Brasil! Ô louco, meu. Pedrão, vamos brindar. Vamos brindar, né? Então, da Mileve-me, né? É. E por falar em Mileve-me, eu agora tô completando o milésimo. É. O milésimo filho, né? E essa onda aí, tu não sabe quando é menina, é menino? Não, vou te contar. Na verdade, o que aconteceu é... Fui lá no Rio, depois do jogo do Flamengo, no Maracanã. Eu tomei muito champanhe, né, e tal. Então, pô, a noite toda, né, assim, me recuperando. Eu saí à noite, passei em Copacabana, na Barra. Então, três meninas me pediram carona. E eu não vi, não olhei pra cara delas e dei caronas pra elas. Quando fui ver, a gente já tava no motel... E no escuro, não vi nada, né? E aí uma falou assim, ó. Vem cá ver meu fenômeno, pô. E eu fiquei assim, né? Aí a outra já falou assim, vem cá, pô, ver meu fenômeno. Tem até canudinho pra chupar, entendeu? Isso dá um pouco. Aí, ó. Aí eu saí vazado, né? Eu, Pedro Manso. Agora vamos experimentar essa delícia, né, Pedro? Mas é que nós preparamos. Vamos comer agora, né? Vamos, né? Que Jesus possa abençoar a todos. Com certeza. Né? Felicidade, pessoal. Eita, vamos coisa linda.